Davi, estamos hoje no Roblox, no mapa do lobisomem. Sim, cara, e eu tenho que escapar do lobisomem. É isso mesmo. Nesse mapa existem os inocentes que precisam se esconder do lobisomem. Existe o lobisomem que tem que acabar com os inocentes. E existe o caçador que tem que acabar com o lobisomem. Caraca, eu já ouvi barulho de alguém morrendo e o lobisomem tá no teto. Olha, eu tô vendo, caraca, eu não acredito. O que o lobisomem tá fazendo ali? Ele me matou, cara, ele tá na grama. Olha, o lobisomem sou eu. É o quê? Eu sou o lobisomem. Por essa você não tava esperando, né, Davi? Não, droga. Agora eu vou acabar com todo mundo. Eu tô até usando o meu rugido aqui pra saber onde as pessoas estão. Toma isso. Ah, é? Nossa, você matou já uma pessoa, tá? É, deixa eu ver. Faltam bastante pessoas, já tem. Olha, eu tô vendo que tem mais uma pessoa aqui, já foi. Mais uma aqui, cara. É muito fácil ser o lobisomem. Se você ruge, você consegue ver todas as pessoas, cara. Simplesmente é incrível. Só que tem uma pessoa que você esqueceu de matar, Aberto. E eu estou vendo ela. Eu já vi ela, Davi. Sinto muito. Opa, calma. Pra onde ela foi? Deixa eu dar uma olhada. Ah, ela foi pra cá. Não, essa pessoa. É o detetive. O quê? Calma. O detetive está vivo. Por essa eu não tava esperando e eu não consigo ver ele. Ah, eu vi. Ele está no telhado. Eu tenho certeza. Só tem você e ele. É, eu já vi que a coisa vai ficar difícil. Eu vou subir no telhado, não pela casa. Eu vou subir... Não, na verdade eu vou ter que subir pela casa, né? No telhado. E Davi, na verdade, o caçador já era. O caçador já era? É, o caçador que é detetive, como você quiser chamar. Porque o arco dele ficou dropado no chão. Eu vi. O que está no telhado não está com o arco. Não, cara, não é arco, é besta. E sabia que quem for detetive aqui é besta? Ah, ah, meu Deus, essa piada foi horrível. É, porque foi... Na verdade, eu sei, foi horrível. Vai, mas agora eu vou acabar com a última pessoa. Venci, cara, ser o lobisomem é muito fera. É, mas você... Parece que você é um construtor, você... O que você é, cara? Eu também não sei, eu pareço um detetive com garra de lobisomem ali. Mas eu venci a partida. Acabei com todos. Agora eu espero que você não seja o lobisomem, senão ferrou pra mim. Ai, se eu for o caçador, eu vou acabar com você, cara. Pode ser. Se você for o caçador, Davi, fica tranquilo. Porque eu tenho certeza que eu não vou ser o lobisomem. Porque a minha chance de ser ele deve ter caído muito. Mas e se você for? Se eu for, aí ferrou. Caraca, cara, a minha chance de ser o caçador ou o lobisomem é muito pouca. E eu não consigo. Cara, eu sou apenas um inocente, Davi. Por favor, poupe a vida desse mero inocente. Cara, mas eu não sou um lobisomem. Olha, eu não sei não. Eu não confio em você, mas espera, quem é você? O problema desse mapa também é porque a gente ganha personagens diferentes aqui. Então, quem é você? Eu não sou ninguém, né? Vou falar quem eu sou. Olha, Davi, eu tô falando sério. Eu sou um inocente. Você viu que eu fui o lobisomem na última partida. Minha chance é mínima de ser o lobisomem. Tá, eu sou o Elton. E, cara, eu tenho um chifrinho no meu cabelo. Eu sou Fernie aqui, que é uma menina, Davi. Você vai ter que me encontrar, mas eu não sei se eu confio em você, não. Porque você tem muita chance de ser o lobisomem. Caraca, o lobisomem tá na parte de cima. Ah, não. Você é o lobisomem, Davi? Eu tô na parte de baixo, cara. Eu tô saindo de casa. Olha, eu esqueci até seu nome. Fala de novo pra eu ter certeza. Elton. Elton. Ih, ferrou. O lobisomem tá acabando com geral, Davi. Eu tô vendo que o tempo dele tá crescendo cada vez mais. Então você já sabe, né? O quê? O caçador acabou com o lobisomem. Aê, conseguimos! Olha só o caçador ali segurando a besta. É, cara! Aê, o caçador acabou! É, o caçador é o melhor de todos, mas agora eu espero ser o lobisomem. Eu espero ser o lobisomem. Eu acho que você tem mais chance de ser o caçador, Beto. É, Davi, mas olha, pelo jeito você realmente não era o lobisomem. Eu fiquei suspeitando de você a partida inteira, mesmo tendo falado quem eu era. É, cara, eu era o Elton mesmo. Eu não menti meu nome. Tá, mas agora vamos ver qual é a minha chance de ser o lobisomem. É muito pequena, Davi, mas eu tenho uma, até que uma grandezinha chance de ser o caçador. Nossa, cara, eu sou inocente de novo. Eu sou o Elton de novo. Olha, tem certeza que você é inocente? Eu vou falar logo quem eu sou. Eu sou Fernie de novo, Davi, de novo. Foi a mesma coisa, o mesmo personagem. Você é uma menina? Sim, é o mesmo personagem que eu tava na partida anterior. E você, pelo jeito, é a mesma coisa também. É, calma aí, eu tô te procurando, cara, eu não sei onde você tá. Olha, eu acho melhor eu não falar onde eu estou, não, já que você tá me procurando. Isso não é um bom sinal. Ah, tem a Primrose aqui. Primrose, será que eu falo? Eu vou pra igreja, só sei disso. Olha, eu só sei que o caçador deveria ficar andando com a besta na mão pra eu saber que ele é o caçador, cara. Porque daí eu ia ter confiança de uma pessoa, pelo menos. Porque eu não confio em mais ninguém. E olha, será que essa menina que tá dentro da casa é o lobisomem? Eu não sei. Eu vou tocar o relógio aqui. O quê? Eu toquei o relógio da igreja. Tem certeza, cara? Isso não é uma boa ideia. O lobisomem vai atrás de você. E acabaram com o lobisomem de novo. Ah, tá muito fácil. Tá muito fácil, cara. Eu acho que a gente precisa melhorar. Sim.
Sim, na verdade não, a gente tá indo muito bem, Davi. A gente nem precisa melhorar, não. Eu não sei não, hein. Mas, nossa, ninguém morreu. É, cara, só o lobisomem morreu mesmo. É, porque ele tem que morrer, senão ele mata todo mundo. Sim, mas olha, eu vou aqui de novo em mais uma partida. E se eu ver que minha chance de lobisomem está pequena, eu posso comprar um item, Davi, que simplesmente me dá mais chance de virar o lobisomem. Pra eu conseguir, né, comprar esse item, é só sobreviver algumas vezes que eu vou ganhar uma moeda amarela. Aí eu posso ter mais chance de ser o lobisomem. Inocente de novo. É, Davi, eu sou inocente de novo, cara. A minha taxa de ser o lobisomem tá muito baixa. Eu nem acredito nisso. Tipo, acabar com o lobo. Eu vou pegar uma faquinha de pão. Olha, Davi, eu não sei quem é o lobisomem, mas eu só sei que ele tá acabando com todo mundo de cima. Corre! Ah! Davi, corre do lobisomem, cara. Ele tá atacando geral, Davi. Socorro, é o lobisomem. Ele me matou. Ah, não, o lobisomem sou eu. É o quê? De novo? Olha só, o Beto é de novo o lobisomem. Aí ficou difícil, né, Davi? Caraca, cara, você é o lobisomem de novo, né? Mas agora eu vou acabar com todo mundo. Eu tô vendo todo mundo. Ninguém vai sobreviver aqui, não. Estão tentando pegar a besta do caçador, mas eu não posso deixar isso. Vai, vem alguém vira o caçador. Vai, olha, meu Deus, a pessoa tinha pegado aqui a besta. E olha, esse cara vai tentar também. Ufa, foi por pouco que eu perco essa, hein, Davi. Mas eu consegui ganhar. Não. É, cara, minha chance de ser o lobisomem foi muito grande. Mas quer saber, depois eu vou comprar uma chance de ser o caçador aqui. Porque, cara, tá bem fácil. Eu comprei a chance do caçador e do lobisomem, mas até agora eu não me tornei nenhum dos dois. É, Davi, mas calma, você vai conseguir, cara, depois. Porque quanto mais partidas você joga, mais a sua chance de ser aumenta. É, tá carregando o mapa. Carrega logo esse mapa. Agora vamos ver o que eu vou ser. Eu tenho certeza, Davi, agora é sério. Eu vou ser inocente, pode ter certeza. E eu sou inocente. A minha chance de ser o lobisomem é mínima. E eu sou inocente de novo. Tá, mas fala seu nome pra eu confiar, então, em você. Toquele, alguma coisa assim. Olha, eu não sei não, Davi. Ai, ai. Ah, meu Deus, o lobisomem já tá aqui. Eita, Pito. Davi, olha, agora é sério. Eu não tô brincando, não. Eu não sou o lobisomem. O lobisomem acabou com você? Não, o lobisomem é branco. O cara tá vendo aqui. Eu vi, ele me atacou. Ele tá me atacou, não, né? Ele tava atacando pessoa perto de mim, cara. Eu só sei que eu tô correndo sem parar aqui. Eu tô procurando esconderijo. Cara, agora pra cima. Olha, você é um tal de Storkelly? Sim. Storkelly? Então eu sou o Oliver. Ah, vem cá, cara, é o seu lugar. Vem. Davi, a gente tem que se esconder, cara. Meu Deus, chegaram duas pessoas no telhado. Ferrou. Fica aqui só esperando. Não mata. Olha, o lobisomem tá ali na outra parte, Davi. Olha ele correndo ali, corre. Vai, pula. Só se quem puder, eu morro. Olha, se esconde nas árvores. Corre pras árvores. Mesmo ele usando aquela visão, né, de calor, que ele pode enxergar as pessoas. Se você ficar despistando nas árvores, ele não vai conseguir te achar. Meu Deus, ele não te... Ele me achou e me matou, cara, droga. Davi, eu vou te guiar, cara, calma. Você tá vivo ainda? Eu tô vivo, cara, eu tô vendo um ursinho, que bizarro. Olha, deixa eu ver. O lobisomem tá indo atrás de você, Davi. Ele tá atrás de você, ele tá rugindo. Não, eu tenho que correr. Ah! Sério, essa habilidade de rugir do lobisomem é muito injusta. Sim, cara, eu tô indo mais rápido. Ele acabou com você, né? É, agora acabou comigo. Olha, cara, o lobisomem simplesmente tem uma habilidade muito boa, cara. É praticamente impossível acabar com ele. Não, fugir dele, né? Mas se você for o caçador, aí sim você tem uma chance de algo. Ah, agora só sobrou o Elton. É, sobrou o Elton e acabou a partida, cara. Olha, o lobisomem venceu. De novo? Olha, quer saber? Agora eu vou comprar uma chance de ser o caçador. Cadê? Deixa eu ver. Agora eu vou comprar ela aqui. Tudo bem? Eu, cara, eu tô recebendo nada de chance de eu ser mais o caçador ou o lobo, porque não tá aumentando nada. Tá o mesmo por cento. E eu comprei, eu gastei, deixa eu ver, acho 30 moedas. Olha, Davi, eu não sei, cara. Eu sei que na vez que eu comprei a do lobisomem me ajudou, mas agora eu comprei do caçador e eu espero ser o caçador pra esse lobisomem inteiro que ele merece. Davi, eu preciso que você me fale o que você é. Cara, eu não sou nada e eu buguei. Calma, Davi, o que que tá acontecendo? A câmera tá passeando pelo mapa aqui pra mim sem parar. Caraca, então tá bugado pra você e pra mim, porque eu nasci preso no chão, mas eu consegui sair. Olha, Davi, quem será que é o lobisomem dessa vez, cara? Eu não acredito, tem uma pessoa com muita chance de ser o lobisomem, que eu tenho certeza. É, por quê?
Davi, fala seu nome, cara. Eu quero saber quem você é pra ver se eu posso confiar em você. Não vou falar meu nome, não. Você comprou chance de tudo. Olha, Davi, eu comprei chance só do caçador, cara. Do lobisomem eu não comprei. Minha chance de ser o caçador... Nossa, o lobisomem é mínima. Eu sei, cara, mas eu não vou. Olha, fala que eu falo o meu. Eu sou o Melvin. Eu não vou falar o meu, não. Sei que eu tô na igreja e vou tocar o sino. Olha, tá bom, Davi. Me fala logo onde você tá, cara. Não tenha medo, não tenha medo. É, tudo bem. O meu nome, ele é Prince. E alguma coisa, eu não sei ler. Tá, olha, eu já vou te procurar, cara, porque o lobisomem tá atacando geral aqui. Socorro! É, na verdade, Veto, eu tô na igreja e meu nome é Radela. Olha, por favor, Davi, seja o caçador, cara, porque eu preciso de ajuda. O lobisomem tá perto da casa. Cara, eu tô tocando o sino da igreja pra atrair a atenção dele aqui. Olha, tá bom, vamos ver. Mas você é o caçador, cara? Eu não sou o caçador. Ah, ferrou então, cara. Você precisa do arco do caçador. Eu tô procurando aqui pra ver se eu encontro. Você tá na casa? Eu acho que ele fugiu. Cara, ele tá vindo aqui atrás de mim. Ah não, o lobisomem vai acabar com você. Ah não, o lobisomem sou eu. Ah não. Por essa você não estava esperando, né? Eu não estava esperando, cara. Como você consegue ser de novo? Olha, cara, é simplesmente sorte pura. É sério, Davi, a minha chance era a mínima da mínima. E eu consegui. Eu não sei como você consegue tantas vezes. E eu, o filho inteiro inocente. O mapa, ele gosta de mim. Sei lá, cara. Eu só sei que agora eu vou atrás dessa última pessoa. Eu acho que já é a última. Ah, é o caçador. Eu sou maluco. Olha o que eu tô fazendo. Mas o caçador tá parado, cara. Eu não entendi, o caçador tava parado. E Davi, eu consegui vencer de novo de lobisomem, cara. Isso tá muito fera. Mas agora eu tenho quase certeza que você, o caçador, por causa que eu comprei a chance, né, de ser o caçador, que é muito grande. Caraca, como você consegue? O mapa me odeia, então. Eu não sei, Davi, falando sério, cara. Mas eu tenho certeza agora, de tantas vezes que você jogou, a sua barra de lobisomem deve ser a maior de todas aqui. Eu sei, cara. Todos os mapas que eu jogo, eu nunca ganho a chance, tipo, no partner. Você é o mapa gosta de você. Olha, os mapas gostam de mim, mas olha, a câmera tá bugada de novo. E Davi, agora eu vou te falar o que eu sou, cara. Eu sou apenas um mero inocente. A minha chance de caçador tá muito grande, mas eu sou um inocente. O lobo branco! Inocente de novo. Davi, eu tenho certeza, você é o lobisomem. Eu tenho certeza que a sua barra deve estar, sei lá, gigantesca. É tampa tudo, até a parte de inocente. Porque você já jogou muito aqui. Cara, eu não tenho lobo branco. E eu sou a Prince Rose, sei lá como fala o nome dela. Porque... Olha, eu tô do lado do caçador aqui, cara. Sai de perto, hein. Eu não tenho lobo branco, cara, você sabe disso. Olha, o caçador tá tentando atirar em mim, cara. Que é isso? O quê? Quem é o lobisomem? Davi, eu tô junto do caçador aqui. Eu sou o Holly. É, deixa eu ver. O lobisomem, ele não tem nome. Não, ah, o lobisomem tá aqui. Socorro. Vai, caçador. Atira nele, o lobisomem branco. Atira. Eu tô correndo. Eu tô vendo que você é Holly. O quê? Eu não tô entendendo nada. Eu acho que nem é assim que se fala. O caçador tá fugindo no mesmo lugar que eu. Pô, caçador, aí não dá não, cara. Caraca, cara. Tem um cara aqui no teto e o lobo não viu ele. Nossa, eu vou voltar pro telhado, cara. Eu tô vendo que não tá dando muito certo, não. Essa vez pode ser certeza que eu não sou lobisomem, porque simplesmente, cara, eu não conseguiria ser. O lobisomem acabou com o detetive, com o caçador. Me fala onde a arma do caçador tá, Davi. Eu preciso saber. Calma, o lobisomem, ele tá fora da casa. Ele tá rugindo, não tá, não? Sim, ele tá saindo. Depois, olha, ele tá entrando pela porta do fundão, a porta final. Mas você vai lá na porta da casa. Olha, Davi, foi por aqui que o caçador foi. Me fala, eu preciso da arma dele. Calma, deixa eu ver sua visão que eu tava vendo. Vai aí, segue em frente. Você vai, segue em frente. Vira pro lado, esquerda, direita, direita. Vai, segue em frente. Ai, meu Deus, onde que tá a arma desse caçador? Tá na parede, encostada na parede. Mano, eu não consigo enxergar nada. É, tá na parede, perto da igreja. Olha, Davi, ah, não tem chance, cara. O lobisomem vai me encontrar. Eu tô perdido, só consigo ver folha na minha cara. Calma, vai seguindo no canto da parede. Tá. Olha, cadê esse arco? Ah, é besta, cara. Ah, arco besta, sei lá, cadê? Eu não tô encontrando. Cara, ele tava aí. Eu lembro completamente, mano. Ele matou aí na igreja. Olha, ferrou, já era. O lobisomem vai me encontrar e eu não vou poder fazer nada. O lobisomem tá dentro da igreja. É só chance de escapar. Olha, eu achei a arma, eu achei. Ele tá dentro da igreja, cara. Ele vai te matar, ele rugiu, vai. Vai, atira, matei, ganhei.
Vencemos o lobisomem, cara! Nossa, que desespero foi! E olha só, se você ficar, tipo, vendo o lobisomem ou uma pessoa inocente, dá pra você tocar o sino mesmo assim! É, cara, mas nossa, que susto! Eu achei que o lobisomem ia acabar comigo, porque na hora eu achei que eu tinha errado já a flecha. E vai começar outra parte. Cara, agora é impossível não ser o lobisomem! Olha, eu acho que você vai ser o lobisomem agora, Davi. Eu tenho quase certeza que você é caçador. A minha chance de ser o caçador também tava muito grande. Não acredito. Eu não acredito. Eu tô sem palavras, cara. Eu não acredito. Eu sou inocente de novo e sou a mesma pessoa. Eu tô sem palavras. Eu sou o caçador. Nem nada, nem o lobo. Ah, você é o caçador? Não, diz que eu não sou nada. Eu sou inocente. Ah, não. Aí ferrou, Davi. Nem eu sou o caçador também, cara. Eu sou a mesma pessoa da última partida. Você já sabe quem eu sou. Você é... A Holly? É, Holly. Eu acho que é Holly que fala, mas o lobisomem apareceu do meu lado. Ele correu muito, cara. Socorro. Ah, eu vou fugir o mais rápido que eu posso, cara. Eu vi o lobisomem na minha cara. Vai na igreja, eu vi você, cara. Vai, vamos se encontrar na igreja. É. Ah, Davi, calma. Você é o lobisomem, eu tenho certeza. Você tá mentindo. Eu sou eu, cara. Eu sou o Melvin. Davi, você é um mentiroso. Sai de perto de mim. Eu tô indo pra igreja, eu sou o Melvin. Ah, pessoal, ataquem esse tal de Melvin. Acabem com ele. É ele. Sou eu, cara. Eu sou o inocente. Eu não acredito, sai de perto de mim. Sai daqui, seu lobisomem. Eu não sou lobisomem, cara. Eu vou ficar sentado aqui atravessando aqui a parede aqui. Mas só foi você chegar aqui que o lobisomem parou de matar as pessoas, né? Davi, sai de perto de mim. Eu tô tocando sino. Eu não sou o lobisomem. Quantas vezes você não vai acreditar? Quantas vezes eu vou ter falado, na verdade? Olha, eu não sei não, cara. Até o lobisomem te matar, daí eu vou acreditar. Tá bom, vou chamar a atenção do lobisomem aqui pra você ver que não sou eu. Tá bom, quer ver que você vai rugir? Calma, deixa eu ver. O lobisomem tá vindo. Tá vindo? Ah, então, agora eu já sei quem é o lobisomem. Cara, corre! Cara, deixa eu ver, o pessoal tá louco aqui. Eu não sei, em quem eu acredito, eu não sei. Ah, meu Deus. Ah, vai acabar o tempo. Ufa, é 2 segundos, é 1. E acabou o tempo. Ah, perdeu o lobisomem.